Estamos começando mais um vídeo aqui do melhor canal sobre o Unbox. O nome desse canal aqui se chama Importação Unbox. Iremos trazer mais um vídeo top para você. Nossas compras da Shopee, é isso mesmo. Comprei essa camisa aqui do Celtic, de basquete da Shopee. E eu quero mostrar aqui para vocês cada detalhe dessa camisa, tá bom? Lembrando que todos os nossos produtos que a gente traz aqui, a gente deixa o link na descrição. Se você quiser comprar ou se você gostou do nosso conteúdo e quiser lá adquirir, vou deixar o link aqui na descrição, tá bom? Vou mostrar aqui pra você essa camisa aqui do Celtic branca, cara. Que camisa top, tá bom? Antes, eu quero te falar do nosso patrocinador aqui oficial, que é a máquina de cartão da Tom. Se você não tem uma máquina de cartão ainda, cara, você simplesmente precisa ter uma máquina de cartão. Se você faz vendas de produtos físicos, venda de serviço, venda, se você é empresário, micro produto, se você tem loja, adquira agora a sua verdinha, que é a patrocinador oficial aqui do canal Importação Unbox, tá bom? Irei deixar também o link na descrição. Sem mais delongas, se liga só, camisa do Celtic, vamos nessa. Deixa o seu like aí, se inscreve no canal. Se inscreveu já? Deixa eu ver se você se inscreveu. Pô, não se inscreveu ainda, cara. Ah, se inscreveu? Agora sim, vamos nessa. Eita, caraca. Que camisa, hein? Caraca, que camisa é essa, mano? Cara, que camisa. Sem dúvida nenhuma, mas das camisas mais bonitas que eu já comprei na Shopee. Mano, olha isso. Olha essa qualidade. Caraca, mano. Ó, primeiro detalhe. A etiqueta por dentro, olha só. Que qualidade incrível. Olha só, mano. É porque vocês não estão conseguindo aqui, ó. Vocês não conseguem tocar, mano. Mas olha só. Alto relevo essa etiqueta por dentro, mano. Olha que qualidade top. Que camisa linda, mano. Olha essa gola, rapaziada. Galera, olha essa gola. Perfeita. Atrás. Perfeito, sem nenhum detalhe. Um nome. Perfeito. Olha o número. 33. Na frente. Escrito Celtic. Ó. Lembra que eu falei pra vocês? Essa aqui, já viu o modelo já? Deixa eu ver aqui. Já viu o modelo com o símbolo da Nike. Mas lembra que eu falei que eu trouxe a do Lakers, que é o do Jordan. Do Michael Jordan, né? Fazendo a cesta. Eu trouxe aqui uma do Golden, que é um Nike escrito também. Nike escrito e o símbolo e a logo da Nike. E essa aqui é só com a logo da Nike. Mas olha só, cara. Que camisa linda, mano. Que camisa linda. Cara, que camisa perfeita. Olha o detalhe do número. Olha o detalhe do número. Apesar de estar no vídeo, cara, você consegue ver a qualidade através do vídeo. Então, deixa um comentário aí, sério. Deixa um comentário dizendo o que você está achando. Deixa um comentário aí. A etiqueta aqui também, ó. Olha a etiqueta. QR Code. Essa aqui é tamanho. Que tamanho é esse? Tamanho L. Tamanho L é 48. Ó. Etiqueta aqui na frente também perfeita, galera. Vocês estão vendo no vídeo, mas assim, perfeito, galera. Perfeito mesmo. Vocês sabem, cara, se tiver algum detalhe, eu vou mostrar pra vocês. Aqui eu não quero, quero ser transparente com vocês. Ó, sempre vem com um fiapinho assim, ó. Isso aqui, cara, é mínimo. Uma tesourinha aqui, tu tira isso. Sem mais. A gola na lateral. Verde. Verde com branco. Essa gola também é linda, hein? A gola na lateral também. Olha só. Por dentro. Deixa eu ver se tem etiqueta aqui por dentro.
Ó. Etiqueta aqui por dentro também. Mano, uma das camisas mais bonitas. Pena que essa aqui eu acho que eu vou vender. Mas se eu não vender essa aqui, com certeza eu vou pegar pra mim essa camisa, hein? Que camisa fera. Que camisa fera. Nossa, mano. Que camisa linda. Galera, é isso. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Conteúdo bem rápido, mas assim, só pra tirar as dúvidas mesmo. Só pra tirar a dúvida dessa camisa aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Se você quiser comprar essa camisa, vou deixar o link aqui na descrição. Então chega lá, pede tua camisa, que vai chegar muito rápido na tua casa. Essa camisa aqui chegou com 15 dias. Então, cara, vale muito a pena você pagar R$100 e esperar 15 dias na sua casa, sem dúvida nenhuma. Mais um recado, maquininha da Tom. Se você ainda não tem sua maquininha, peça agora, tá? Peça agora sua maquininha da Tom, que é a melhor máquina de cartão do mundo, tá bom? Link na descrição também. Finalizando mais um vídeo com essa camisa aqui fera. Galera, espero que vocês tenham gostado. É isso. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, fui. Que camisa top. Que camisa top. Caraca, linda a camisa.